Deixa eu ver se tá gravando. Tá. Não, que cirurgia é caprichada. Aqui, ó, passar bastante álcool, ó. Eita, mas esse tá grande mesmo, viu? Tem quantos meses que tá aí? Ah, já tem quase 2 meses já. Nossa senhora. Esterilizar a agulha aqui também, ó. É muito o que daí? É? Eu peguei uns 2 aqui. Tem, é muito isso. Aí, tio, ó. Moia bastante mole. Ah, leva, vai levando. Depois vai levando. Aí, ó. Calma aí, Jô. Vou parar de levar com uma vez. Vamos ver aqui. Aí, ó, tá vendo? Tá bem molhado, ó. Calma, vem cá pra você ver. Viu? Vem cá. Vamos lá então, na cirurgia? Vamos lá. Ei, olha. Gente. É, você precisa arrancar o bicho de pé. Tá aqui, viu? Quem arranca e paga pra arrancar. Você tá doido. Eu te ensino isso, eu falo, hein? Sim, se eu não falo, não filmar, ninguém acredita. Se doer, dói embaixo. Se o senhor gritar. Pergunta, tio. É. Mas tem quantas você recebeu? Ó. Isso tá cascudo, ah, né? Faz eu um aí. Esse tá grande, tá? Tá. Ei, trem bom. Ó. Pergunta, tio. É. E aí, capaz, não tá nem encostando, mas não tá? Agarrou, a agulha agarrou aí, ó. Hã? É o que chama. Ô, Pedro, Hernia, você não opera, não? Hã? Hernia. Não, tio, é o canarinho. Hernia, não. Ô, amiga, quanto você ganhou pra arrancar o bicho? 30 conto. 30 nossa. Conto? É, ué. Puta. Ele tá comprando pra pôr no canal dele. Nossa, você não acredita, não. É. Ô, tio, já tá... Nem deu barriga, não? É, não deu? Deu não, ué. Cristiano até me chamando Miguel agora. Ó. Oh. Cristiano acho que não me conhece mais, não. Você é bicho de pé. Já tirei um do mim. Só tem tesouro aí, tio? E vai sair? Vai. Tira daí, você falou que o Miguel. Aqui, ó, porque agora tem que cortar a pele. Eu vou achar que é comprar Miguel que tá tirando o Miguel. Cristiano me chamando Miguel. Agora é só pegar uma tesourinha. É, tem que pegar uma tesourinha pra cortar a pele, tio. Já. Hã? Deixa eu dar pausa aqui. Tesourinha? É. De porco? Mas o bicho nem quer, não. Uns falam que é bicho de porco. É verdade. Abriu um buracão ali mesmo. Não, dá pra plantar um pé de couve. Você é doido? Tá, ué. Plantar pé de couve aí fica ruim, hein? Uma alface. Oh. Pé de mim? Que isso? Colocou só um mizinho aí. Agora não dá. Deixa eu mostrar.